E estamos de volta com Nobunaga's Ambition Awakening. Bom, eu transformei duas bases aqui em Supply Station. Essa daqui e essa base aqui. Desse jeito, quando a gente for marchar pra cima do clã Mori ou pra cima do clã Otomo, nós temos suprimentos aqui que vão nos ajudar. Eu não troquei nenhum Lorde, eu só empreguei um ou outro carinha. Vamos dar uma olhada nos Gear 6 aqui do clã Mori. Deixa eu ver. Vamos ver. Esses Gear 6 são interessantes porque a gente tá em guerra com eles, né? Shikanosuke vai embora. Depois da aniquilação do clã Amago, Shikanosuke e Yamanaka vagou pelas terras tentando desenvolver um plano de retornar o poder a eles. Um dia, ele recebeu um raio de esperança. Os Amago tinham mandado embora um subordinado da corporação Shingu, porque ele tinha se tornado uma ameaça. Quer dizer, tinha matado todo mundo, né? Com seus poderes potencialmente rivalizando com um parente do clã. Mas durante as viagens, Shikanosuke encontrou um sobrevivente dentro da capital. Katsuhisa, a criança do agora morto Sanehisa Amago, tinha fugido... Ah, eu me lembro desse moleque. Tinha fugido para a capital durante a destruição da corporação Shingu. Ele estava agora vivendo como um padre no templo Tofukuji. Você é o que eu preciso para reviver os Amago. Por favor, permita-me ser seu serviçal. Então, seu nome é Shikanosuke. Sua paixão me inspira. Embora eu não possa te dar a minha força, se quiser, eu me junto à sua causa. Ô, louco. Fácil assim? Tendo encontrado um parente para representar o clã, os sobreviventes do clã Amago gradualmente retornaram para Katsuhisa e Shikanosuke. Se juntaram a eles, né? Essa é a nossa oportunidade. Todos vocês que querem ver o retorno do clã Amago, vamos atacar os Mori e pegar de volta a Gassan toda em Izumo. Shikanosuke e Katsuhisa recrutaram soldados em Okinoshima para o seu novo exército. Quando eles chegaram em Izumo, suas forças foram capazes de se espalhar rapidamente. E eles conseguiram proceder sucessivamente um castelo após o outro. Sobreviventes dos Amago? Que teimosos. Mas se eles ousam, que venham. Eu acabarei com eles. Então aquele é Motoharu Kikawa, o segundo filho de Motonari Mori. Aquele que destruiu o antigo clã Amago e espalhou eles pra fora de Gassan toda. Um oponente digno, de fato. Você disse que ele trabalhava com o antigo clã Amago. Shikanosuke e Yamanaka, não é? Que intrigante. Vamos acabar com ele. Eles lutam com paixão, mas eles são muito mal treinados. Não precisamos lutar com tudo. Shikanosuke e Yamanaka e suas forças lutaram bem, mas não foram páreo para os Mori, com seus ataques polidos. Ao invés de reclamar Izumo, ele foi capturado. Mas eventualmente ele conseguiu fugir da prisão. Ah, vocês acharam que eu desistiria tão fácil? Eu vou voltar por vocês, esperem. Ei! Cadê você? Volta aqui, maldito! Deixa ele ir. Ele pode lutar o quanto ele quiser. Vai ser do... Não vai mudar nada. Ele não vai desistir, não é? É uma pena. Pensei que ele pudesse se juntar a nós. Não. Aquele homem não pensa em nada que não seja reviver o clã Amago. Shikanosuke fugiu com sucesso do território Mori e se reagrupou com Katsuhisa. Ele continuaria sua persistente vontade imortal e devotaria sua vida a lutar contra os Mori. Caralho. Muito foda. Então ele retornou. Os dois caras sumidos retornaram pro palácio. Oda e Oda. Vamos ver. Ó, o Nobunaga tá mais velho já. Shikanosuke e Nobunaga. Ah! Bora ver isso.
Já houve um clã chamado Amago, que governava toda Shugoku. Até que eles eventualmente encontraram seus fins nas mãos de Motonari Mori. No entanto, um homem fez sua vida dedicada a reviver o clã caído, Amago. O nome dele era Yukimoru Shikanosuke Yamanaka. Shikanosuke foi atrás de Katsuhisa, um descendente do clã Amago, e tentou várias vezes retomar Izumo, mas nunca pôde derrotar Motoharu Kikawa e suas defesas. Eventualmente, ele decidiu dar um passo para trás e se esconder. Então, subitamente, ele reapareceu, dessa vez buscando a ajuda do grande Daimyo Nobunaga Oda. Nobunaga Oda e seu castelo. O Nobunaga vestido com as roupas do ocidente. Então, você é Shikanosuke Yamanaka. Eu ouvi histórias do seu heroísmo incomparável em Shugoku. Impressionante, eu devo dizer. Suas palavras são gentis, senhor. Então, o que faz um herói aqui? Você veio jurar serviço? Se me levaria ao meu desejo de reviver o clã Amago, eu faria qualquer coisa. Então eu venho aqui servir você. O clã Amago, é? Esse é o seu desejo? O antigo clã Amago foi destruído pelos Mori. Eu tentei em muitas ocasiões recuperar Izumo, só para ser repelido pelos Mori cada vez. O único clã poderoso suficiente para conquistar os Mori é o Oda. É por isso que eu decidi engolir a minha vergonha e vir até você. Ah, Mori. Eu percebi que teria que lidar com eles eventualmente. Mas não pense que a batalha será pelo clã Amago. Entendido. Ainda assim, estou curioso sobre você. Eu aceito seu juramento de serviço. Seus feitos me inspiraram a considerar esse caso aí. Eu estou ainda mais grato. Vou trabalhar incansavelmente para me fazer útil ao senhor Lord Oda. Se você acabar capturando um castelo pra mim, eu posso colocar Katsuhisa Amago como chefe do castelo. E você também. Vamos fazer com que isso te encoraje. Sim, meu senhor. Agora, com uma rota mais lenta, mas uma rota certa de restaurar o clã Amago, Shikanosuke Yamanaka se devotou a servir o clã Oda. Legal. Legal, maluco. Agora qual é o outro? Mais um. De novo. O clã Amago restaurado. Caralho, bora ver isso. Muito foda. O clã Oda conquistou o castelo Kozuki em Harima. Agora Nobunaga chamou seus retainers para discutir quem governaria o castelo. Kozuki deve ser dado ao Amago? Por qual motivo? Castelo Kozuki está estrategicamente posicionado entre Harima, Bizen e Mimakaza. Não tem nenhuma pessoa em toda Shogoku que não conheça seu nome. Não seria uma má escolha dar para Shikanosuke. Falando honestamente, Mitsuhide, colocar um forasteiro em Shikanosuke, como Shikanosuke, nas linhas de frente, vai prevenir que nossas tropas sofram, não é? Isso é bruto, mas sim... Eu não negaria que isso também é verdadeiro. Então está decidido. Castelo Kozuki será dado a Shikanosuke. Ele não vai esquecer esse favor, senhor. Vai trazer para ele o longo desejo de reviver o clã Amago. Sim, mas esse é só o começo dos desafios dele. Ele vai ter que lutar contra aqueles vilões do Mori. E assim, Lorde e Vassalo, Katsuhisa Amago e Shikanosuke Yamanaka... pegaram o castelo Kozuki e o clã Amago finalmente foi restaurado. Eu estou grato ao Lorde Oda pela sua gentileza. No entanto, esse castelo está diretamente na frente do inimigo. Precisamos preparar nossas defesas nós mesmos. Mas o inimigo não é ninguém mais do que Mori. Isso vai ser uma localização ótima para tomarmos nossa defesa, nossa vingança. O conto da ressurreição do clã Amago não acaba com o castelo Kozuki sobre Katsuhisa e Shikanosuke. Eles ainda tiveram que lutar batalhas contra os seus inimigos jurados, os Mori. Maluco. Caramba. Então o clã Amago foi restaurado. Legal. Onde fica o clã Amago? Aqui, não é? Kozuki. Eles ficam aqui, ó. Katsuhisa... olha ele aqui.
ao cara aqui, o monge. Beleza. Vamos dar um tempo aqui. Até a gente ter soldados o suficiente pra poder invadir as terras dos nossos inimigos novamente. Porque a gente apanhou muito. A missão de destruir do cara falhou. Coitado. É um coitado na vida. Vamos juntar mais dinheiro. Falta 70 dias aqui. Aqui eu acho que eu tenho o exército mais poderoso do reino, que é o do Tadamasa, que é cavaleiro. Management immovable. Ele tem muita defesa ali. Immovable, Castle Raid, Equestrian, On the Offensive. Será que eu consigo Equestrian pra ele? Deixa eu ver se eu consigo um cara com Equestrian aqui. Eu acho que Immovable não dá pra tirar esse cara nem esse cara. Dá pra trocar esse maluco aqui, ó, que tem counter attack. Esse cara aqui, Sugetsugo. Deixa eu ver. Ah, ele também... O meu Lorde também tá ocupando uma região aqui, né? Seria bom colocar um grupo poderoso aqui. Castle Rage e Devious. Não, ele vai sumir do exército principal do Daimyo. Deixa eu ver... É, não tem nada que eu possa fazer pra melhorar esse exército aqui, não. Só se eu conseguir mais Equestrian. Deixa eu ver. Ó, tem uns bônus aqui interessantes. Plot, várias paradas aqui. Equestrian... Ah, não tem mais. Não tem mais Equestrian, galera. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou deixar do jeito que tá, porque não tem mais o que fazer aqui. É tudo Lorde aqui embaixo. Não tem mais o que fazer. Vamos ter que esperar pra ver o que a gente vai fazer. Vamos lá. Vamos avançar, porque ninguém pode marchar. Tá todo mundo enfraquecido. Assimilar tribo. Vamos assimilar essa tribo aqui. Assimilando a tribo, a gente vai conseguir um cara novo. O clã Mori. O clã Mori incitou revoltas no castelo Funai. Onde é que fica esse castelo? Onde é que fica o castelo Funai, que eu não lembro? Palácio Funai. Foi aqui? Ah, é aqui, velho. Tá bom. Vamos lá. Castelo não tá adjacente, não dá pra fazer nada aqui. Como não tá adjacente? Ah, tá adjacente ao meu aliado, não a mim. Então o que que a gente faz aqui? Eu preciso estar adjacente ao clã Mori pra poder começar a atacar ele. Eu vou ter que marcar de novo esse lugar aqui pra gente atacar o clã Otomo, né? Vai ser bem difícil fazer esse ataque aqui. Vamos vir aqui. Castelo Hinoe, que é esse aqui do lado. Não vai mais atacar. Vamos mirar nos Otomo e vamos acabar com eles. Antes que o castelo deles enche a vida. Se o castelo deles encher a vida, a gente vai ter problema. Eles estão começando a se militarizar, o clã Mori. Ué. Eles estavam militarizados, mas e aí? Eles não atacaram ninguém, não? Eles estão em guerra com o clã Oda, do outro lado, né? Então eles vão ficar tentando reclamar os territórios deles toda hora. Vai acontecer isso todo... Opa. Eita. Olha o tanto que sabotaram a gente. Beleza. Sabotaram o castelo Funai ali, doido. Oficiais. Não vale a pena. Eu não tenho como colocar ninguém agora. Aqui tá faltando dinheiro pra recrutar o maluco.
Bom, a Castelo Ágata foi desenvolvido. Castelo Ágata é esse aqui, não é? Esse aqui. Agora o castelo tá em paz. Não tem mais nada para ser desenvolvido aqui. Deixa eu ver. Vou botar ataque aqui. Pronto, agora sim. Agora a gente vai poder atacar esses merdas aqui. Vai dar tudo certo. Aqui também tá ataque. Perfeito. Precisava de uma Gunnery Tower ali. Eu espero que eles construam, né? Deixa eu ver como é que tá aqui. Ataque também. Perfeito. Perfeito. Daqui a pouco a gente vai ter todo mundo revivido aqui. A gente vai lutar. Vamos militarizar geral aqui. Beleza, dois oficiais chegaram na idade. Coerção, contra-ataque. Olha. Ah, esse cara é horrível, velho. Filho do Kanetsugo. Nossa, esse cara é horrível. Vamos lá. Ah, o cara tá... Ah, o cara voltou ao normal aqui. O cara tava ferido, voltou ao normal. Ah, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar esse rapaz novo aqui. No exército desse cara aqui. Ou não dá? Mas não dá? Foda. Ele é nível baixo, não tem como, né? Então vamos colocar esse maluco aqui. E vamos colocar, deixa eu ver, alguém no exército do... desse cara aqui, que seja novo. Contra-ataque. Vamos colocar esse garoto aqui. Esse garoto. Calvo. Esse garoto calvo pra ficar com a gente aqui. Deixa eu ver. É, tem uns... Esse cara tá doentaço. Esse cara vai morrer, galera. Esse Lorde aqui vai morrer. Ele tá todo vermelho, ele. E se eu tirasse os caras daqui e mandasse pra outro lugar, hein? Deixa eu ver como é que tá aqui. Tem uns lugares que talvez valha a pena trocar aqui. Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Acho que eu vou fazer isso, mano. Manda pra cá. Esses caras aqui tem Immovable, Repair, Devotion, Eloquência, Táticas. Ó, coloca esse cara aqui no lugar desse aqui, que tem Impregnable, On the Offensive, Hot-Blooded. Deixa eu ver, Devotion, Repair. Mano, isso aqui diminui nosso dano, né? Pronto, troca o cara do jeito que tá aqui. É melhor assim. Aqui... Esse cara tem uma cara de sofrido, né? Mas eu acho ele um soldado maneiro. Deixa eu ver aqui. Já tem 6 domínios aqui. Deixa eu ver. Esse aqui é construção civil, né? Seria bom trocar. Deixa eu ver aqui. Trade. Bowman. Olha só. Castle Raid, construção civil. Vamos fazer o seguinte. Eu vou perder com esse cara aqui. O outro cara vai ganhar. Eu pensei que eu fosse ganhar com esse cara aqui. Não tem gente boa desse lado aqui não, cara. Só o meu lado ganha. Caramba, deixa pra lá então. Não vou mais mexer em nada então. Vamos lá. Eu não quero incitar nenhuma revolta aqui. Embora o cara esteja pedindo. Deixa eu ver. É maneiro incitar, porque a gente ganha bônus, né? 88. 23. Vamos incitar porque a gente ganha bônus. E a gente enfraquece o clã Otomo. Otomo não, Shosokabe, né? Vamos incitar com esse cara aqui que é mais novo pra ele ganhar bônus.
Assim que a gente assimilar a tribo... Beleza, terminou aqui, terminou aqui. Terminou aqui, eu acho que já dá pra marchar. Eu acho que já tem soldado suficiente pra derrotar o clã... O clã Otomo. Deixa eu ver. Eu acho que já tem soldado suficiente, né? Quais eram os lugares que estavam marchando? É, já tem soldado suficiente. Eu vou mandar uns caras junto aqui. Vamos vir aqui, ó. Marchar. É você. Você. Tribo não vem. Essa tribo vem porque tem muita... Olha, essa tribo não vem. Deixa as tribos pra defesa porque elas vão atrapalhar. Como as tribos vão atrapalhar, eu não vou mandar. Deixa eu ver. Você também não vem. Cancela sua marcha. O Yoshihisa nem vai chegar. Ó, 9, 3, 5, 4, 5. O Yoshihiro, ele é forte. Eu acho que vale a pena vir. Deixa eu ver. 100 dias pra chegar. 120 dias. 110. E dá pra chamar a província ainda de Tanegashima. Vamos lá. Vamos lá com todo mundo que tá aqui. Simbora. A gente vai enfrentar o sexo. Ué, quem é o líder daqui? Ah, o cara tem... Os clãs têm rivais, galera. Então, por exemplo, Sorin Otomo, Dozetsu Tachibana. Os caras têm rivais, então aqui deve ter, deixa eu ver. Onga. Ah, tem o sexo, que é esse monge aqui. Interessante. Como eles têm rivais, eles ficam felizes em se enfrentar. Isso é bem maneiro. Adicionar um porto. Ótima ideia. O Daimyo de Kono morreu. O outro cara virou o Daimyo. A tribo foi anexada, a nossa. Perfeito, o clã Shimazu agora tem mais uma tribo pra ajudar-nos na nossa conquista pelo Japão. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é uma boa colocar o cara pra trabalhar aqui. Ah, não dá pra escolher o maluco, velho. Cara, acho que eu vou trocar de Lorde, galera. Não é possível. Toda vez que eu quero colocar um cara no clã, eu tenho dificuldade. Deixa eu ver. Eu vou trocar de Lorde, porque esse cara não é um bom Lorde, esse filho aqui. Deixa eu ver aqui. Plot, Impregnable, Bowman, Networking. Deixa eu ver aqui. Ah, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Esses caras são bons, mas não tem o que fazer com eles, não. Eles não trocam. A missão do cara falhou. Beleza. Eu nunca mais vou mandar esse cara fazer missão, tá? O cara fica falhando, não é uma boa ideia, não. Eu vou mandar esse cara aqui. Esse cara não, esse cara não me obedece. Esse aqui é aliado. Eu não controlo onde esse cara vai. Ele não é aliado. Ele é aliado, beleza. Vamos ocupar aqui, tudinho. Beleza, o imperador. Olha só! Quanto ponto a gente ganhou com o imperador, maluco? Beleza, os caras uparam de nível aqui. Vamos dar honra pra esse merda aqui, pra ele não abandonar a gente. Construção civil. Beleza. Reconstruir castelo. Vamos lá, mudar isso aqui. Adicionar rancho ou um porto? Vamos adicionar um porto. Ganhar um dinheiro bom. Vamos colocar uns carinha fraco pra poder fazer.
eles ganharem XP. Nós, então. Ó, você vem por aqui, meu irmão. A gente tem que vir por aqui pra tomar esse castelo aqui pelo... pela lateral aqui. Ó, os caras podem fazer o cerco. Tem 10 mil soldados aqui. Os aliados são uma merda. Os aliados são um problema. 8... 6, 8, 2. Olha. Vem esse velho por aqui. O velho ataca por aqui. Eu vou ter que cercar os caras aqui. Não, não vai rolar um cerco do jeito que os inimigos querem. Beleza, a confiança com o clã Kamachi chegou a 40. Reforço aqui nessa. Acho que eu posso mandar o clã Kamachi atacar aqui, não posso? Não seria uma boa ideia. É melhor pedir pra atacar aqui. Beleza, agora é o seguinte. Aqui tem 5 mil, não tem? Só que tem uns caras muito merda aqui, velho. Tem uns caras que eu queria que fosse embora. Que são aliados apenas. É, esses caras vão atrapalhar a gente, essas tribos aqui. Vamos vir por aqui. E aí a gente ocupa aqui rapidinho. Ô, cacete. Pra cá. Ah, mano, os caras estão vindo pra cima. Vai dar pra lutar com todo mundo aqui. Ah, os caras ficam trocando, galera. Olha que interessante. Vou adicionar um rancho aqui pra ter cavalaria nível alto. Vamos botar um carinha aqui pra fazer. Isso é interessante, os caras ficam trocando aqui, ó, pra ter soldado, ó. Ó, já tem soldado suficiente pra lutar esse cerco aqui. Será que eu deveria cercar o castelo com mais gente? Eu vou cercar com mais gente. Vamos vir aqui. Beleza, os caras estão recuando para não morrer. Ótimo. Vamos lá, vamos lá. Agora acabou. Agora não tem mais como o clã Otomo vencer essa batalha. Adeus, Otomo. Agora sim, a batalha do castelo Tachibanayagama. Não consigo falar esse nome. Agora já era, galera. De derrotar Jon, Takahashi, Dozetsu e Shigeru e a batalha acaba. Ok. Esse aqui e cadê? Um, dois, cadê o outro? Aqui, beleza. Ok. 2.000, 3, 6, nossa, cara. Acabou pra eles, doido. Esses caras fraquinhos aqui eu não vou usar, tá? Vamos lá. O primeiro a morrer... O primeiro a morrer aqui vai ser o monge. O sexo. Vai ser o primeiro a morrer. Ó, esse cara aqui é forte pra cacete. Já ataca aqui. Esse cara aqui também. Ó, esse cara aqui vem direto pra cá. Pera aí. Beleza, perfeito. Esse cara aqui vem direto pra cá também.
O Shimazu Yoshihiro vem com você aqui. Acho que é a única coisa que dá pra fazer aqui direitinho, né? Esse cara aqui com 2.000. Vem pra cá. Ô, cacete. Bagulho complicado fazer essas... Olha lá. Mas como é que é complicado isso? Tá, beleza, vamos lá. Às vezes o mouse não... Sei lá, não sei se é o mouse. É alguma coisa que não funciona. Beleza, First Blood. A gente vai perder vida, mas a gente vai destruir isso aqui muito rápido. Vamos vir aqui derrotar o monge aqui. Ó, o monge tá indo ali, ó. O Bungo. Beleza, quebramos aqui rápido. Agora é o seguinte. Recua você. Tem os outros caras aqui. Vamos lá. Mosquete. O cara morreu, eu acho. Nossa, o monge quase morreu, galera. O monge quase morreu ali em cima. Foi ridículo. Ele tomou cavalaria e mosquete na cara. Quase morreu. Vem pra cá você com o cavalinho. Vamos atropelar o cara ali. Pinçamos aqui. Esses personagens que são monges, eles têm a habilidade de restaurar vida. É bem roubado. Nem todos eles, é claro. Capturamos sexo. Ai, cara. Beleza. Boa, vamos ocupar a cidadela, então. Beleza, eles vão usar um negócio aqui pra... Isso aqui é pedra? Isso aqui é pedra, doido. Isso aqui é perigoso. Perigosaço. Vamos lá. Pronto, o cara deu a salva de mosquete aqui. Beleza, vem direto pra cá. Eles vão tacar pedra na gente, cara. Deixa eu recuar pra cá. Ele vai jogar pedra na gente, vamos ver. É, caiu só em um. Caiu só em um personagem. Ok. Tecnicamente a gente tá vivo. Você recua pra cá. Vamos lá, direto. Vamos cercar o monge. O monge é um dos alvos que a gente tem que destruir, né? O monge é um alvo prioritário. Matou o monge, ganhou. Quer dizer, metade. Beleza, capturamos o monge, que é um dos alvos. Boa. Capturar inimigos sem morrer garante a vitória. Vai ser difícil, mas a gente consegue. Vamos lutar aqui até perder vida. Isso aqui impede ataque de pinça. Boa, quebramos mais um. Quem foi que me pinçou aqui que eu não vi? Ah, tem um cara pinçando maluco aqui, ó.
Esse cara aqui tem que ser derrotado. Beleza, destruímos mais um. Eu acho que vai acabar, né? Quando a gente quebrar o portão, vai acabar. Deixa eu ver. Continua tankando aqui um pouco. E você pra cá. Fica aqui você. Você vem pra cá. Vamos ver. E você pra cá agora. Eu não quero morrer com aquele personagem ali. Seria burrice minha deixar o personagem morrer. Pera aí. Ô, caralho. O que... Ô, maluco. Que cara não quer ir? Agora ele vai. O último vai ser o Beki, né? A Kitsura vai ser o falecido Beki, que mudou o nome. Beleza. Vamos despinçar o nosso aliado aqui. Capturamos mais um, galera. Capturamos mais um, cara. Beleza, conseguimos. Recua pra cá você. Boa, vamos capturar aqui o portão. Acho que acabou, não acabou? Não, não acabou não. Ó, você recua pra cá. Você vem pra cá. O cara vai usar o especialzão, vai dar um dano fudido na gente, cara. Nossa, já tô até vendo. Recua pra não morrer. Vamos ver o que vai rolar agora, né? Droga. Esse negócio de estamina atrapalha muito a gente. A gente não ganhar. A gente não ganhar aqui, já era. Vamos atacar com todo mundo ao mesmo tempo, vai. Aqui é o seguinte, né? Já tá todo mundo recuperado, não tá? Vem pra cá. Vamos pra cima. Nossa, esse cara aqui é meu? Não, esse cara aqui é do inimigo, tá correndo. Ok. Vem pra cá você. Não tem como atravessar e fazer o objetivo. Fazer um objetivo mais seguro, porque a torre dá dano na gente. Tecnicamente a gente fica meio... A gente fica meio preso aqui, né? Esse cara tá forte ainda. Agora ele ficou fraco. Recua pra cá. Beleza, quebramos mais um ponto aqui. Os caras estão apoiando pra gente, galera. Ó. Vem você pra cá. Vamos lá, todo mundo junto. Ou a gente vai tomar essa cidade rapidinho. Ou
vai acontecer o que aconteceu no... Ou a gente vai destruir tudo e os caras vão ficar sem defesa, né? Vamos ver o que, que vai rolar. Deixa eu ver. Deixa acabar aqui a barrinha dele, deixa ficar amarela. Ocupamos. Ah, conseguimos. GG, maluco. A cidadela caiu. Caramba, destruímos o clã Otomo de uma vez por todas. Ah, cidadela ocupada. Yoshihiro trazendo honra pro seu falecido pai. Perfeito. Perfeito, doido. E todo mundo que lutou comigo vai ganhar lealdade. Agora sim. Vingança. Ok. Clã Otomo foi aniquilado. Podemos marchar 60 dias. Capturamos os oficiais. Olha só, galera. Sorin. Será que eu consigo... Será que eu consigo manter esses oficiais pro meu lado? Seria do caralho. Ah! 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 Eu consegui! Todo clã Otomo vai me servir agora! Caralho! Maluco! Vai todo mundo embora. Caralho! O clã Otomo agora é meu... Os caras do clã são meus amigos agora. Maluco! Deixa eu vir aqui. Mudar regente, transferir regente. Eu posso mexer na província, não. Organize castle, organize officers. Pera aí. Posso tirar os caras? Não entendi. Eu não sei se eu posso tirar os caras ou mexer nos caras, eu não sei. Esse cara parece que não tem muita gente, né? Deixa eu ver. Eu queria muito governar aquele castelo ali sem a necessidade de sair da governança, né? Sabe o que eu vou fazer, galera? Eu vou ter que fazer isso. Eu vou ter que pegar postal system para poder aumentar o range de governança do nosso clã. Desse jeito eu consigo governar mais longe. Aí eu estendo o alcance da província do Daimyo. É o único jeito. Senão eu vou perder os... Eu quero eu controlar o clã... O Sorin Otomo. Os caras recém-recrutados. Eu quero eu recrutar eles. Quero eu controlar eles. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos colocar eles de volta no castelo... Esse cara aqui. Não dá porque o cara tá marchando. Ok. Deixa eu ver o que dá pra fazer então. Deixa a geral voltar pra casa então. Eu posso colocar ele como Lorde, mas ele vai me trair. Com certeza. Nossa, olha isso. Caralho. Caralho. Gunnery. Flattery, táticas, on the offensive, meu amigo. Eu não vou colocar nenhum deles como líder, porque eu quero... Eu preciso ter eles no exército como soldados.
Caramba, eu pensei que não desse pra controlar esses caras aqui. E dá. Vamos colocar esse cara aqui com plot. Do lado da província do clã Mori. O monge, o sexo. E ele vai impedir o clã Mori de fazer merda. Ah, dá pra colocar os caras como... Deixa eu ver. Eu posso colocar eles aqui, mas não vou fazer isso. Tem uma mulher aqui? Olha só. Tá, vamos colocar eles no exército do Yoshihiro. Do filho principal aqui. Acho que é justo, não é? Desse jeito eu vou ser invencível. Vamos lá. Quero ver o... Deixa eu ver. Não. Não. Cadê os caras? Ah, tem, eles são os que têm menos lealdade, né? Esse cara é bom, hein? Deixa eu ver. Ah, Sorin Otomo. Vai me servir aqui. Deixa eu ver. Sorin Otomo é forte pra cacete. Me deu Gunnery. Ok. Esse cara aqui tem o quê? Não posso trocar todos os caras também, né? Deixa eu ver. Esse maluco aqui tem... Esse calvão de cria tem o quê? Contra-ataque. Olha, contra-ataque não é tão interessante, calvão de cria. Deixa eu ver. Deixa eu ver por lealdade. Eu vou colocar a mulher. E da Gunnery, provavelmente. Como é que é o espolho baseado em trait? Eu não sei. Deixa eu ver, lista de oficiais. Ah não, aqui é a lista dos oficiais que eu tenho, né? Eu sempre fico... em dúvida de como que eu escolho baseado em trait, né? Deixa eu ver aqui. Não, é muito mais difícil ver aqui. Deixa eu ver. Chefe. Vou ter que procurar no olho mesmo. Deixa eu ver. Eu preciso de alguém... Attendant. Ah, a mulher aqui. Pronto, Gunnery. Perfeito. Quem mais eu posso tirar aqui? Esse cara aqui da Devotion. Eu vou tirar ele. Eu não preciso de Devotion numa província que eu já tenho tudo. Deixa eu ver. Cadê o Tachibana? 200 o Tachibana. GG. GG, mano. O clã Mori não vai ter a menor chance, galera. Eu posso tirar esses caras aqui que tem eloquência. Posso colocar eles em outro castelo pra poder... Só pra melhorar o nosso dano, né? Ofensiva, tática. Ó. Bota esse cara aqui. E dá um bônus maneiro. Só uns caras que dá bônus de guerreiro, né? Fearless Boy. Ah, o monge. Fudeu. Já era. Esse é o exército do Apocalipse. Esse exército aqui é invencível, tá? Tem um cara fraco aqui, que é o Sorin Otomo. Acho que eu vou dar um presente pra ele depois. Pra ele ficar meu amigo. Mas esse é o exército do fim do mundo, Apocalipse. Já era. Deixa eu vir aqui se eu posso colocar uns caras aqui pra trabalhar com o maluco. Ó, eloquência, vai. Trabalhar aqui. Eloquência também, pronto. Quando for fazer diplomacia, eu vou mandar esse filho aqui. Maluco. Loucura total. Yoshitora. Eu acho que você tem gente suficiente aqui, não precisa fazer nada. Esse cara aqui não precisa fazer nada também, deixa eu ver. Immovable on the offensive, contra-ataque, tática, Devious. Devious eu não preciso. Esse cara aqui tem Devious, né? Vou tirar ele. Eu preciso de guerreiro. Sea God, Deus Marinho. Olha só. Só bônus maneiro, cara. Só que esse Sea God não é bom. Vamos lá. Vamos ver se aumenta a lealdade do cara aqui. Perfeito, só tem combate aqui, galera. Só combatente aqui nesse clã aqui, nessa região.
Vamos colocar mais gente aqui do lado do monge. Do monge à prova de bala. Pronto. Coloca mais um cara aqui pra mexer nas táticas aqui. Devotion. Vamos lá. O monge também precisa do exército dele, né? Colocar uns caras aqui. Pronto. Deixa eu ver. Samurai. Ah, não tem como trocar. Deixa do jeito que tá, então. Ok, mano. Tá longe. Mas a gente vai dar um jeito. A gente vai dar um jeito de fazer as paradas aqui funcionarem aqui. Destruir. Não, eu vou começar a dar deny aqui. Employment. Também não vou fazer, não. Vamos dar deny aqui. O clã Mori tá vindo pra cima de qual exército? Qual castelo? Nós temos aliados. Beleza. Qual castelo eles estão vindo pra cima? Estão vindo pra cima desse castelo aqui? Tá, então esse castelo aqui não vai ser mais vai ser de defesa agora. Vamos lá. Ih, esses caras não tem, mano. Não tem ninguém aqui. Aí é foda, né? Ajuda aqui. Esse aqui vai ser o meu castelo pra defender. Ajuda aqui também. Tem 17 mil soldados aqui. Pronto, ajuda aqui. Aí, perfeito. Eu queria saber por que não tem ninguém ali naquele castelo, né? Deixa eu vir aqui, ó. Pedir defesa do clã Kamate. Vamos pedir. Pra dar tempo dos caras chegar. Defesa do clã Saonji. Pronto, conseguimos. Nossos amiguinhos vão vir aqui ajudar a gente. Foda é recuperar. Negociar uma trégua emboscada. 1.000, 2.000, 3.000. Dá pra mandar uns caras aqui pra emboscar, não dá? Vamos mandar uns caras pra lá. Pra poder atrasar o avanço inimigo, né? Vamos ver se a gente consegue fazer a defesa desse lugar aqui. Negociar a paz, eles não vão querer. Beleza. Ah lá, conseguimos mais labor. Legal. Military officers. Esse cara que é... Esse cara que é o Dozetsu Tachibana? Não. Tachibana é meu. Não vou te entregar ele, não. Não vou te entregar o Tachibana, não. Você tá louco? Vamos fazer o seguinte aqui. Já temos condição de marchar aqui. 6 mil soldados aqui. Longe para um cacete. Mas eu acho que com 6 mil a gente acaba com os inimigos, não acaba? Ih, só tem 4 mil aqui? Por quê? Ué, por que que não tem como marchar com todo mundo aqui? Estranho, né? Era pra dar pra marchar com todo mundo aqui. Aqui tem 7 mil, deixa eu ver. E dá pra marchar, normal. Vamos pra lá. Vamos acabar com todo mundo, velho. Completamos um porto aqui. Nosso dinheiro tá ficando bom. O que que eles aceitariam como trégua? Vamos ver. Vamos ver. O que que eles vão querer? Ah, eles vão querer domínio. Eles vão querer terra. Não, não vou dar nada pra vocês, não. Eles estão pau a pau comigo. E eles vão querer domínio. Vão querer terra minha. Não vou entregar nada. Deixa eu ver aqui uns caras bons. Não tem como colocar ninguém aqui pra ir com esse cara aqui. Vamos colocar ele próprio, vamos lá. 60 dias pra retornar gradualmente. Eu acho que não tem problema, não. Vamos mandar o próprio... Vamos mandar o próprio Lorde aqui, o próprio Daimyo aqui. Vamos lá. Nossa. Vai ser uma
treta. Vai ser um pega pra capar, galera. Esses caras estão vindo aqui ajudar os aliados. Os aliados são ótimos nessa situação aqui. Beleza, o cara apanhou, não tem problema. Incitar. Ah, eu posso sabotar o maluco ali. Ou adicionar mais um porto aqui pra ganhar dinheiro, né? Será que seria inteligente? Vamos incitar ali em cima, porque os caras não vão conseguir passar. Se aquela terra ali estiver sendo dominada por uma revolta, né? Vamos colocar um porto aqui. Perfeito, cara. E você? Meu dinheiro tá subindo pra caramba. Quando eu terminar a política ali, eu vou ter soldados. É, eu vou ter o range da província super alto. Aqui já tem gente pra marchar. Vambora, já tem 9 mil aqui. Eu vou vir pra cá direto. Vamos pra cá direto. Ficar dando a volta é burrice. Uma burrice sem tamanho. Aqui já pode marchar já, mas eu vou esperar um pouco. 27 mil, 4 mil. Nossa senhora, cara. É muita gente, doido. Beleza, derrotaram os caras aqui. Caramba, estão destruindo meu aliado aqui. Meu aliado marchou para me ajudar. Estão destruindo ele aqui. Caramba, vamos fazer o seguinte, vamos remover isso aqui. É, remover a defesa. Deixa eu ver se tem como eu marchar pra cima do meu inimigo ali. Eu vou ajudar o meu aliado ali. Vai levar, nossa, 16 dias. Deixa eu ver. Daqui pra cá, não vai rolar. Porra, ou vai? Vai ou não vai? Acho que a gente vai morrer com esse cara aqui. Ou a gente ganha dele. Não, vamos ficar quieto. Não vai rolar defender aquele aliado, não. É impossível. Eu poderia vir pra cá. Juntar da Masa e ajudar. Mas depois a gente faz isso. Beleza, acabamos com o maluco. Essa província aqui continua fora do range do castelo, né? E se eu desfizer a província do cara aqui? Deixa eu ver. O dinheiro é reduzido. Não tem problema. Deixa ele reduzido mesmo. Ah, os caras estão se fudendo aqui. Nossa. O espião dos caras sabotou a gente aqui, doido. Filho de uma égua, desgraçado. Vamos lá. Vamos vir aqui. Eles não vão tomar esse castelo, né? É impossível pra eles tomar esse castelo. Com a quantidade de gente vindo pra cá defender. Vamos ver. Nosso aliado aqui vai morrer. Tentando ajudar a gente ainda. Aí é sacanagem. Será que vale a pena eu vir pra cá? E proteger meu aliado? Acho que não, né? Acho que não. Aqueles caras não são meus inimigos. Eles podem ser meus aliados depois. Boa, sabotamos aqui. Esse castelo aqui agora tá com uma sabotagem fodida ali. Eu tomei pinçada. Aí é foda, né? Eu tomei um pincer ataque aqui. Por que que eu tomei um pincer ataque aqui? Haha! Vamos ver. Agora dá pra atacar. Ah, eles estão atacando de vários lados. Por isso que eu tomei um pincer ataque aqui. Vamos atacar esse merda aqui, vamos lá. $13 mil, $20 mil vindo aqui. Tem mil aqui, $3 mil vindo aqui. Dá pra ganhar essa merda, eu acho. Por que esses caras aqui não estão marchando? Vamos lá.
Vamos ir pro castelo Funai aqui, vamos lá. Tem mais gente vindo pra cá. Puta merda. A gente só é pinçado, bicho. Esses caras aqui estão pinçando a gente, cara. Não tem como lutar estando pinçado. Aí é um problema fudido. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aqui. É, a gente tá num lugar ruim aqui. Vamos ver aqui. Você recua. E ataca esse merda aqui. Vamos lá. A gente tem que lutar pinçado. A gente não tem escolha. Ok. Ó, botamos os caras pra recuar aqui. Com esses caras enfraquecidos, eles vão ter problema. Ó, tem um cara vindo aqui. Beleza, o cara apanhou ali. Não tem problema. 16 mil aqui, meu amigo. Se não tiver como lutar, se o Yoshihiro não chegar aqui, a gente vai morrer. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aqui. 4 mil soldados aqui. Manda pra lá. Vai demorar, mas manda pra cá. Manda pra cá, porque não temos escolha. 4 mil vindo aqui. Tem... O Tadamasa tá se recuperando. Ah, o Tadamasa já pode marchar de novo. Olha isso. Esse velho aqui também. Marcha pra cá, velho. Eles têm 100 mil homens, os caras. Não tem o que fazer. A gente tem que marchar pra além do limite de soldado. A gente tem que ficar morrendo e voltando. Morrendo e voltando. Ah, não tem como marchar de novo não, porque o cara não entrou ainda. Mas vamos ver. Ó, já pode fazer batalha. Nossa, mas vai batalhar com todo mundo? Deixa eu ver aqui. Nossa, 24 mil contra 72 mil. Não dá. Não dá e o cara ainda tá pinçando o meu exército ali. Deixa eu ver aqui. Talvez eu seja obrigado a fazer o cerco. Vamos dar uma recuada aqui. Ó. Siege Preparation. Não dá pra fazer ainda, não? Deixa eu ver um negócio aqui. Nossa, se eu lutar vai puxar todo mundo, cara. Isso não é justo, velho. Nove versus 13, eu acho que dá. Vamos vir aqui. Eu acho que dá, hein? Vamos lá. Se a gente vencer essa batalha, nós temos os melhores guerreiros do Japão do nosso lado. Se a gente vencer essa batalha, a gente expulsa eles daqui. Vai ser difícil, mas vamos lá. Batalha de Oita. Olha, vamos lá. Ué, o que, que seria marching? Ah, tá. Vamos lá. Changing grouping. Você vem pra cá. Aqui tem 11 mil, 12 mil. Eu sou muito mais forte que esses caras aqui em tudo. Eles vão apanhar demais. Deixa eu ver. Aqui tem 2, 13. Deixa eu ver. Vem pra cá você. A gente vai ter que defender o meio de alguma maneira. De alguma maneira que eu ainda não percebi o que a gente vai fazer. Ó, vem você pra cá. Não, você vem aqui pro meio. Você defende aqui. Esse cara vem pra cá. Pera aí, você não tá... Cara, a gente tá fudido aqui, velho. Ah, vamos lá. Não vai ser uma batalha fácil. Vem direto pra cá. Tem os dois pra cá.
Esses caras ficam aqui, porque esses malucos vão vir pra cima da gente a qualquer momento. Acho que dois caras aqui é o suficiente. Vou vir pra cá. Vamos ver o dano que a gente vai dar nesses caras aqui. Ó, mosquete. Vamos ver. 1.100. Ótimo. A gente voltou a causar dano com o mosquete. Tem 8 soldados de cada lado, ou seja, o nosso inimigo não pode dar deploy em todas as unidades ao mesmo tempo. Isso é interessante. Esse cara aqui não tem como vir pra cá. Se vier pra cá, vai morrer. Se esse cara aqui vier pra cá, ele vai morrer, doido. Vem pra cá. First Blood, vamos lá. Esse meio aqui ocupado, talvez a gente não consiga lutar pelo meio, tá? Parando pra pensar aqui. Eu vou ter que voltar. Não dá pra lutar pelo meio, galera. Embora esse cara aqui seja bem mais fraco. Vamos recuar pra cá. O meio vai dar flechada na gente se a gente ficar aqui. Tem 13 mil caras indo nessa direção aqui. Vamos pra cá. Ocupa aqui. Eles vão dar a volta, vão pegar a gente aqui. Maluco, que negócio chato, cara. Toda hora. Para de ficar avisando. Bagulho chato. Aê. Vem pra cá você pra não morrer. Mano, o cara foi lá pra cima e voltou. É muito chato isso. Pinçamos o maluco. Tomou um pinçadão. Esse cara tá fudido. Esse cara aqui se recuperando. Vem pra cá. Ó, o maluco veio pra cá. Não sei porquê. O Tadamasa. Talvez seja uma boa ideia vir pra cá. Não sei. Vamos vir pra cá. Vou pinçar o aliado do maluco aqui. Vamos vir pra cá pinçar o cara. Beleza, todo mundo pinçou todo mundo. Tecnicamente todo mundo pinçou todo mundo aqui. Um aliado nosso vazou. Não tem como fazer nada. O cara foi destruído. Será que eu deveria mandar? Nossa, tem um cara ali fortaço ali. Vamos pra cá. A gente não pode perder aqui. Esse cara acabou de entrar, não é? Eu entendi. Então, conforme a gente vai lutando uma batalha com exércitos gigantes, vão entrando mais gente. Eu não sabia disso. Beleza, mais um aliado correu aqui. E ele provavelmente vai morrer. Se não der pra ganhar essa batalha aqui, a gente vai fazer ela no mapa mesmo.
Mas aqui, aqui não vai rolar, né? Eles vão tomar nosso, nosso objetivo aqui. Não, o cara tá vindo aqui, ó. Fudeu, doido. Esse cara tá vindo pra cá. Vou ir pra cima do objetivo deles também, né? Nossa, bufou força ainda pra geral. Nosso soldado não tem estamina, mas os soldados dele também não tem. Então não tem problema. Eu vou lutar até a estamina acabar aqui, não tem escolha. Deixa eu ver aqui. Cercamos aqui, aqui. Nossa, esse cara tá... Olha essa merda, cara. Complicado isso aqui. Vamos lá. Aqui a gente tá segurando tranquilo aqui. Não precisa nem se mexer aqui. Será que a gente quebra o objetivo do cara antes? Boa. Deu um dano fodido aqui. Fiquei cansado, mas não tem problema. Ei, recua. Ah, mano, tá de sacanagem, né? É uma tribo, né? Tribo... Boa, quebramos aqui o objetivo deles. Eles tomaram confusão. Se fuderam. Vamos ter que bater neles agora. Agora que eles tomaram confusão, será que consigo me recuperar aqui? Droga. Parece que não valeu muito a pena. Beleza, botaram o cara pra recuar. Toshihisa. Vem pra cá. É, tecnicamente eles vão quebrar o nosso único ponto. Ah, tem dois aqui. Ok. Nós quebramos um ponto deles, eles quebraram o nosso. Tomara que dê certo. Vamos tentar segurar aqui o máximo que der. Aqui é nosso. Esse cara aqui fortão tá vindo pra cá. Não tem como passar pra cá e quebrar o ponto dele. É impossível. Então o negócio é vir direto pra cá. Porrada. Eles vão quebrar o nosso negócio ali. Acho que a melhor coisa que a gente pode fazer aqui é o seguinte, ó. Vem pra cá. Quebra a vontade aí, não tem o que fazer. Tchau. Boa, recuou mais um. O foda é que eles vão quebrar o objetivo, né? Opa, desistiram? Eles desistiram? Eles foram pra longe? Não, eles estão quebrando. Fudeu. Vamos lá, cavalaria. Vamos dar um dano fudido no cara com o Tatamasa aqui. Morreu. Destruímos um cara com a cavalaria aqui. Apareceu mais um soldado. Nossa, fudeu. Destruir o nosso objetivo, vai ficar todo mundo com confusão. Ah, não. Ai, cara, complica, né? Talvez eu quebre o objetivo do cara. Se eu conseguir. Não,
Fudeu. Vem pra cá esse cara aqui. Senão a gente tá fudido. Vem pra cá. Meu amigo. Provavelmente eu vou voltar pro campo de batalha pro mapa. Não vai dar pra fazer essa batalha não. Esse cara vai vir aqui e vai acabar com a gente. Vamos pra cá. Nossa, ele tomou mais um pouco. Olha isso, velho. Isso é ridículo demais, galera. É um nível de... Mas chegou mais um cara. Impossível. Vamos fazer o seguinte. Mesmo que a gente... Nossa, já era. Mesmo que a gente pince o maluco, a gente já era. Ele acabou com a gente, não teve como fazer nada. A quantidade de soldados foi insanamente alta. Vamos lutar no mapa. É menos complicado. Vamos lutar no mapa que é menos complicado do que ficar lutando aqui. Todos os distritos vão terminar daqui a pouco, então o cerco vai ficar pronto. Ataca aqui. Vamos lá. Vai ter que ser batalha. Vai ter que ser uma batalha até a morte aqui. Boa, acabamos com a unidade de um cara aqui. Fallback. Não, não vou recuar. Ah, esse cara tá morrendo, recua. Sneak attack. Destroy. Pincer attack. Não, fica lutando aí. Fica lutando aí. Tem poucos soldados agora. Tem 41 mil ali. Eles estão ficando sem comida. Às vezes a melhor estratégia é deixar o cara acabar a comida, né? Destruir. Por que que destruir? O jogo fica mandando destruir. Vamos sabotar o castelo do cara aqui em cima. É a melhor coisa que a gente faz. Deixa eu ver. Esse castelo... Ah, não tem como? Não é adjacente? Ok. Esse aqui tem como, não tem? Beleza. Arrasar. Incitar. Vamos arrasar esse castelo aqui. Vamos usar o sexo. Ah lá. Pronto, sexo. Nosso monge sabotador. Perfeito. Vamos lutar no mapa mesmo. Porrada. Beleza, o cara recuou, não tem problema. Beleza, agora a gente tá dando dano fudido neles. Tem 14 mil soldados agora. Deixa eu ver como é que vai ser essa batalha aqui. Deixa eu ver quanta gente vai vir. Olha, 9 versus 11... Talvez seja melhor do que o anterior, não é? Acho que não. É melhor reduzir mais o número dos caras antes de lutar. Deixa eu vir aqui. Tadamasa Shimazu recua. Vai morrer. Vai, não recuou não, Tadamasa? Ah, recuou. Beleza. Esses caras são muito chatos, velho. Pedindo pra eu fazer as coisas, recuar com... Esse cara aqui, ele vai morrer? Tem 700... Tem 7 mil soldados, por que eu recuaria? Caralho, que negócio chato, velho. Beleza, estamos acabando com eles aqui. Porra. Capturamos um inimigo. Ele não quer servir. Então, vai embora. Vamos ver agora. De 9 a 9. Será, galera? Será que dá? Eu acho que dá, hein? Vamos lá. Tem uns caras que não são bons, mas eu acho que dá. A gente perdeu o Tadamasa, que era o grande MVP, o herói. Mas dá pra lutar. Tem o Yoshihiro tá aqui. Vamos lá.
Vamos lá. Cimbueiras. Eles também não têm o grande guerreiro deles, que é o cara que bufava a força pra gerar. Ó, 11, 11, 13. Só tem demônio aqui, galera. Deixa eu ver aqui. Ah, tem como controlar quem vai entrar no combate também, né? Sai você. Bom, vem você. Pronto, vai entrar esse maluco aqui. Vem você pra cá direto. Deixa eu ver. Olha. Olha, olha. Esse cara vai vir direto pra cá pra baixo. Eu não vou mais lutar pela parte de baixo, tá? É burrice. Esse cara aqui, eu não sei se eu vou usar esse maluco aqui. Vamos lá. 438, esse cara é fraco. Aqui vai... Eu vou pegar aqui, esse cara vai pegar aqui. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Não, doido, por que que você tá vindo pra cá com todos esses soldados aqui? Acho que eu vou fazer uma escaramuça aqui, beleza. Tem esse cara pra cá. Talvez dê pra sabotar os inimigos aqui. Vamos vir aqui. Se eu conseguir prender o suficiente, eu posso simplesmente sabotar o território dele na parte de trás, né? Invadir os objetivos dele lá atrás. Beleza, o meio não é nosso. O cara sempre começa no meio, é dele. Tentar dominar o meio é a maior burrada que alguém pode fazer numa batalha assim. Beleza. Beleza, capturamos aqui com o bigodudo. Esse cara tem um semblante, né? Foda. O Super Bigode tem um semblante muito foda. Super Bigode, vem pra cá. Vem pra cá. Vamos recuar aqui. Não era pro Tanegashima tá pensado, né? Talvez seja uma boa dar uma leve recuada ali pro cara não ter vantagem sobre a gente. Ah, o cara aqui. Vamos atacar esse cara aqui. Beleza. Esse cara aqui tem que recuar. Cara, não tá dando. Assim, não tá dando pra fazer isso aqui com um maluco pinçado aqui. Recua geral pra cá. Recua geral pra cá, porque senão todo mundo vai ficar pinçado aqui. Tem 2.000 soldados aqui, tem poucos soldados. Esse cara tá atirando lá embaixo, a gente vai ganhar. Aqui a gente vai ganhar. Aqui a gente vai ganhar também, vou destruir o ponto do maluco ali. Ih, o cara recuou aqui. Beleza, e Risa vai ter que tancar aqui. Acabamos com o cara, beleza. Ótimo. Ah, tá marchando mais um babaca ali. Ok. Aí é foda, 3.000. Aí é complicado demais, né? Aí você complica a minha vida, meu amigo. Vou segurar aqui o máximo que der aqui, encher a vida de geral. Esse cara aqui no meio tá apanhando fudido pra gente. Ah, veio o cara de 80 e pouco. Olha isso, galera. Acho que não vai rolar. Vamos ter que voltar o save de novo, porque essas batalhas são horrorosas. Acho que o maior problema aqui é esse mapa aqui. Esse cara aqui vai me pinçar, não tem o que fazer. Vamos pra cá.
Pinças, maluco. Acho que dá pra vir pra cá, acabar com ele. Aqui a gente tá segurando. Aqui também. Aqui tem 8, 4, 3. Nossa senhora, bicho. Vamos ver. Aqui dá pra segurar. O Ierriz é forte pra cacete. Vamos ver. Olha lá. A gente tá dando muito mais dano no cara do que o cara dando na gente ali. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos vir pra cá com o velho do bigode. Porque o velho tá fraco. Bom, o cara recuou. Já era de se esperar. O cara tá fraco, então já era de se esperar, né? Ei, matou o cara. Esses caras vão tentar... Emboscada. Agora que eu me liguei, galera. Os personagens que eu botei pra lutar comigo só usam as habilidades deles se eles estiverem como lords, né? O Sorin Otomo e os outros caras. Eu dei mole nisso. Vamos vir pra cá e encher a nossa vida. Vamos dominar o ponto aqui. Esse cara vai tentar atacar aqui, eu vou pegar ele pelas costas, mas não tem problema não. Esse cara que vai morrer. Morreu. Não tive como impedir que ele morresse. Ok. Vamos derrotar esse maluco aqui. Volta pra cá pra dentro. Esse cara aqui vai morrer. É melhor voltar. Vamos bater no maluco pelas costas daqui a pouco. Destruiu. Cacete, mano. Que dificuldade. Um por um eles vão matando nossos amiguinhos. Agora vão vir aqui, ó. Pelas costas. Vamos lá. Vamos acabar com esse maluco aqui. Se a gente proteger um objetivo... A chance de ganhar... Ai, caralho. Olha isso, velho. Todos os key points estão sendo capturados. Boa, botão pra recuar aqui. Vamos capturar aqui e vamos vir direto no objetivo deles aqui. Eu acho que vai... 10.200... Caralho. Vai ser difícil isso aqui. Vamos ver. Tô cansado, vou ter que recuperar a estamina. Nossa, vai ser difícil vir pra cá. Vamos pra cá. Mas eu vou ter que passar por cima do cara ali. Esse cara não tá vindo pra cá não, doido. Vem pra cá. Recuou. Fudeu, mano. O Tanegashima recuou. Vamos ver o que a gente faz agora. Eles têm menos... defesa do que eu esperava. Vamos ver aqui. Vamos encher a vida um pouco aqui que a gente mata eles. Esse cara aqui tá pinçado, esse cara aqui não quer ir embora. Se eu recuar aqui eu vou apanhar. Aqui não tem como passar. Por que esse cara aqui não consegue vir pra cá? Vamos ver. Agora sim. Agora sim, galera. Vamos
Agora sim eu consegui. Beleza, toma. Recua. Oh, porra, você tá de sacanagem, né? Vamos aqui. Bate nesse maluco aqui, pinça ele, perfeito. Vamos vir pra cá direto. E direto no objetivo dos malucos lá. Eu acho que agora a gente consegue. Ataca aqui você. Quebrou. Nossa, fudeu a gente demais aqui. Confusão agora, ninguém vai andar. Deixa eu ver. Não é o fim ainda. A gente pode quebrar aqui e depois quebrar aqui. Ainda não acabou. Vamos ver como é que vai ser. Pode que se alguém recuar, acabou. Os caras tá destruindo aqui? Tá, vai demorar. Mas vamos ver. Ah, não. Perdemos, galera. Recuou o bigodudo das Arábias. Aí fudeu. Dá pra ganhar essa batalha. Vamos tentar de novo. Eu acho que dá pra ganhar essa batalha no mapa. Dá pra ganhar essa batalha no mapa. Vamos ver. O cara fudeu com a gente, mano. Nossa, mandou autoridade pela província. Olha essa merda, cara. Filho de uma égua, desgraçado, filho da puta. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Beleza, o castelo aqui tá preparado pro cerco. Acho que daria pra fazer um cerco aqui, não daria? Pode a quantidade... Deixa eu ver aqui. Não tem oficiais aqui, galera. Os oficiais são muito fracos. Deixa eu voltar aqui. Não precisa lutar aquela batalha no mapa. Agora é que eu tô pensando. Vamos voltar. Lutar no mapa... É um exagero quando os inimigos são poderosos assim. Quando a gente tem como lutar... Com eles aos poucos, não precisa lutar no mapa. Beleza. Deixa eu ver. Esse cara tá esperando o que, esse bigodudo aqui? O bigodudo tá esperando o momento de lutar ali, né? É complicado. Deixa eu ver. 23 mil aqui. Eu tenho mais unidade do que ele? Ah não, 7-7. Ok, eu tenho mais aqui. Ele tá morrendo. Tá morrendo 1000 dele. Pra cada 500 soldados que eu perco, morre 1000 soldados do cara. Maluco forte do cacete, doido. Você tá louco? Deixa eu ver aqui. Se o Tadamasa já pode marchar. Já pode marchar o Tadamasa. Agora sim, galera. Vamos lá. Não vão tomar esse castelo da gente nem fudendo. E eles não estão mandando mais soldado, né? Vocês estão vendo aqui, né? É nosso. Esse castelo é nosso. Beleza, os caras vão morrendo, a gente vai adicionando gente aqui. Vamos lá. 7-5? Será que dá? O Yoshihiro vai morrer. Não tem o que fazer com o Yoshihiro. Deixa eu ver. Vou ficar só aqui mesmo. Beleza, o Yoshihiro voltou. Deixa eu ver aqui. Esse cara vai demorar pra chegar um pouco. A gente vai poder fazer o cerco. Caramba, que confusão esse cerco.
essa porradaria aqui, maluco. 4 mil, tá agitado. Daqui 80 dias ele marcha. Deixa eu ver. Ih, aí, esse cara tá fraquíssimo. Mas acho que eu posso mandar ele como apoio lá, né? Ele vai morrer. Quando ele morrer, eu vou colocar o... Um do clã Otomo pra governar aqui. Deixa eu ver se dá pra vir aqui em 110 dias. Vou mandar direto pro castelo. Vamos lá. Beleza. Acho que já dá pra lutar essa batalha aqui. Ah, não tem mais inimigo não. Cacete. Vamos recuperar as terras que eles roubaram da gente, né? Beleza, volta pra casa. Ih, o cara morreu. Cacete. Nosso capitão morreu. Beleza, destruímos o castelo Moji. Deixa eu ver se dá pra tomar aquele castelo ali. Será que o Sexo consegue tomar aquele castelo pra gente? Esse castelo pode ser nosso aqui, hein? Deixa eu ver um negócio aqui no monge. Ah, dá pra colocar uns caras aqui, ó. Vamos colocar um plot aqui. Perfeito, monge. A gente captura esse maluco aqui, né? Acho que dá pra destruir aquele castelo ali agora, hein? Vamos lá, Sexo. Ah, o cara tá colocando ali o governante ali. Beleza, espera um pouco. Esse castelo aqui tem que ser um castelo de marcha, talvez? Não. Defesa? Vamos botar defesa, porque foi muito difícil tomar esse castelo aqui. Vou manter ele como um castelo de defesa. Vamos desfazer aqui esse negócio aqui de suprimento militar. Perfeito. Conseguimos, galera. Defendemos da invasão do clã Mori. Vamos vir direto pra cá, vamos destruir aqueles merda ali. Filho da puta! O cara mandou um espião. Vamos ocupar as terras aqui. Vamos ocupar todas as terras que eles tomaram da gente aqui. Vamos fazer diplomacia com esse clã aqui. Rumor? Não, eu quero fazer diplomacia com eles. Vamos lá. Esses caras eram aliados da gente, né? Vou mandar o próprio Daimyo. Não, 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 não. Pera aí. Vou mandar o... O Toshihisa. Pronto. Não, esse não. Tem que ser o outro irmão. Pera aí. Esse não. Esse não. Qual que era o irmão que mandava aqui? Eles estão fazendo coisas, né? Então não tem como mandar. Vamos mandar o próprio Daimyo. Pra conseguir uma aliança com os caras. Desse jeito eles não vão me atacar. Cara, a gente sobreviveu bem aos ataques do clã Mori, né? Vamos vir aqui, vamos tomar... Ah, não tem como controlar esses caras aqui não, eles são aliados. Ok. Acho que o certo seria tomar aqui agora pra eles não virem pra cima da gente. Eu acho que eu vou tomar o castelo deles com esses caras aqui. Não tem tanto tempo pra chegar lá. Mas tem 1000 e poucos soldados apenas. O Sexo não marchou, não? Tá de brincadeira, monge. Vamos ver. Eu tinha esquecido que eu tinha mudado o cara, que eu não marchei. Mas agora vai. Eu tenho que me vingar. Tem que ter o payback. Não, não pode ficar assim, não. Se a gente não se vingar, a gente tá ferrado. Deixa eu ver. Kanetsugu. Kanetsugu tem 40 dias. Quanto tempo leva pra chegar ali, hein, Kanetsugu? Acho que ele chega, hein? Vamos ver. Recuperou os suprimentos aqui. Ó, o cara tá morrendo aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar alguém aqui. Não dá porque tem que vassalar os outros, né? Aham! O cara ficou puto porque a gente invadiu ele.
Vou acabar contigo, nojento. Vou vir direto por aqui. Vou vir direto por aqui. Dois castelos vão ser nossos aqui. Aí eu vou colocar os Otomo pra governar. Beleza, um oficial se juntou ao nosso clã. Ah lá. Tadamasa Ichijo. Beleza, morre um, vem outro. Tem que falar com um cara aqui, senão ele vai morrer. Ah, acho que esse cara quer ir embora do clã. Deixa eu ver. Vamos dar dinheiro pra ele? Nossa. Boa. Coloquei um posto aqui pra ele. Não foi suficiente pra aumentar a lealdade do cara. Maluco. Ouro não adianta com ele. Eu tirar o ouro da... Ah, não tem... Deixa eu ver. 10 anos. 20... Ah, foi bom, foi bom. Vamos lá. Pronto. Dei um cargo pra ele não ficar puto com a gente. Esses caras aqui estão fodidos. Destruir. Employment. Vamos empregar alguém que a gente tá precisando. Destruir seja uma... Talvez seja uma boa. Vamos lá. Destrói esses malucos aqui. Botão pra recuar aqui. Se fudeu. Minha vingança vai ser linda. ...1900 caras aqui. Eu acho que se eu unificar a ilha de Kyushu, eu ganho essa merda aqui. Vamos vir aqui em diplomacia. Goodwill. Será que se eu conseguir 100 de diplomacia, eu consigo absorver esse clã? Ah, esse cara tá fazendo outras coisas, porra. Deixa eu ver aqui. Tá bom, vai. Enquanto ele tá fazendo diplomacia, ele não vai poder fazer outros affairs, mas não tem problema, não. Eu aumentei o range da minha política. Talvez fosse bom desfazer a província aqui, não é? Deixa eu ver se tem como desfazer essa província aqui. Esse domínio aqui... Acho que eu posso pegar pra mim, ó. Esse castelo aqui. Esse castelo aqui, vamos ver. Pronto. Uai, continua sendo dele? Não entendi. Pera aí. Viajei. Organized Castle, pera aí. Tá, isso aqui aumentou os meus, ok. Perfeito. Pronto. Ok. Tô ganhando 2000 agora. Agora sim. Agora eu tô ganhando 2 pau aqui. Agora eu posso colocar uns caras aqui no castelo aqui pra ser meu. Esse castelo vai ser meu agora. Deixa eu ver. Bota esse cara aqui, contra-ataque. Esse maluco tá morrendo aqui. Deixa eu tirar ele. Eu vou colocar o cara forte aqui dos Otomo. Pronto. Eu só não quero ser traído, jogo. Por favor, não me traia. Traição vai me deixar puto. Vou ficar boladão se eu for traído. Olho de águia. Pronto. Bota olho de águia aqui pra não ser traído. Eu posso colocar o cara aqui junto, ó. Mas não vale a pena, não. Vou colocar esse maluco aqui. O Yoshihiro vai enfraquecer, não vai? Deixa o Yoshihiro do jeito que tá. Não vou tirar, não. Deixa eu ver. Vamos colocar esse maluco aqui. Pronto. Esse cara era de uma tribo. Agora eu posso colocar o Sorin Otomo em outro castelo. Talvez esse castelo daqui de cima, que tem soldado pra caralho. 7 mil, 5 mil. Deixa eu ver. Vamos colocar ele aqui. Beleza. Isso deve aumentar a lealdade do Sorin Otomo pra caramba. Vamos ver.
Quer dizer, não vai aumentar tanto, né? A gente vai precisar de grana pra poder melhorar a lealdade dele. Mas eu prefiro fazer isso. Eu prefiro que o Sorin Otomo e outro cara tenham exércitos aqui do que eu ter que dominar e alocar forças de novo, né? Eu vou dar Storm aqui. É melhor do que dar... É melhor do que dar blockade ali. Desse jeito a gente consegue invadir o castelo dos caras mais fácil, né? Vamos lá. Esse cara parou aqui, doido. Vamos vir aqui. Se o ninja não conseguir... Ah lá, dá pra fazer um porto aqui. Se o monge não conseguir o sexo, a gente faz outra coisa. A gente usa ele pra... Ih, morreu três caras. Eita porra. O cara morreu, o nosso oficial aqui. Os caras tudo velho morreram. Ainda bem que eu troquei eles, né? Tecnicamente eu não troquei um dos caras, mas porra. Deixa eu vir aqui rapidão. Aqui era o castelo que ele tava. Não dá porque o exército tá marchando. Aí fudeu. Não tem como fazer nada em relação a isso. Vamos vir aqui, galera. Trade. Não dá pra comprar tesouro, tá tudo caro. Nossa senhora. Tá tudo muito caro. Deixa eu entregar um tesouro pro Otomo. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, dá pra casar? Ah, dá pra casar o meu personagem, né? Ah lá! Vou casar com essa mulher aqui do clã Otomo. GG. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou entregar um presente pro Sorin Otomo. Pronto, vai ficar com 10. Ah lá, perfeito. Diminuiu a lealdade do cara, mas não tô nem aí. Deixa eu ver. Cristal, ah lá, mudou o alias do Daimyo. A mulher casada com a gente agora. Deixa eu ver. Esse cara com 16 vem aqui. Esse cara aqui dá mais dano agora. Em batalha. Beleza, o Sagar agora é um líder civil mais poderoso. Caralho, cara. Nosso clã agora vai ser, ó, o clã mais foda da região. Vamos lá, vamos ver se a gente toma esse castelo aqui. Storm é melhor do que blockade, né? Quando o suprimento tá acabando. Beleza, recua. É, o cara recua também, acabou a comida. Ah, o cara falhou na missão. Excavate Olsen. Ah, tem como fazer umas paradas aqui pra recuperar a vida mais rápido. Beleza, escava isso aqui. Perfeito, cara. Vou tomar toda essa região pra mim aqui, maluco. Deixa eu ver se dá pra colocar uns caras aqui. Substitutos? Não, não tem como. Aquele monge que é da região de Bungo, talvez ele seja um bom líder, né? Deixa eu ver aqui. Sorin, esse cara aqui. Esse cara aqui, o filho fica. Acho que eu vou colocar o monge aqui. Talvez ele seja um líder melhor. Tática, Gunnery. Deixa eu ver. Cadê o monge? Cadê você, monge? Não. Ah, os cara do clã Otomo estão se dando bem com a gente, né? Aí, cadê o monge aqui, doido? Acho que eu vou ter que esperar. Deixa eu vir aqui, peraí. Se eu der transfer. Não tem como não, né? O monge fica. O monge fica, não tem como. Deixa eu ver. Reparo. Networking. Eagle Eye. Tem uns caras aqui que eu gostaria de botar... Vamos botar pra trabalhar, vai. Só porque os caras são bons... em alguma coisa. Melhor botar pra trabalhar. Eu acho que eu não vou conseguir pegar nenhum nem outro castelo aqui. Mas vamos ver.
Ah, tem 16 mil soldados vindo aqui. Talvez a gente consiga pegar. Chegamos em 60 de confiança com o clã Kono. Vassalo? Vamos vassalar eles? Beleza. Vassalamos o clã Kono. É o seguinte, esse monge aqui vai morrer. Ele não vai conseguir defender esse castelo aqui. Vai embora, monge. Pera aí. Vai embora, sexo. Cara, o nome do monge é sexo, galera. Achamos depósito de minério. Nossa, cara, a gente tá se dando muito bem aqui. Depósito de prata. Deixa eu ver, 2.000 soldados aqui. Tem 700 pra esse cara aqui. Vamos pegar esses soldados aqui e vamos ir pra cá. Vamos acabar com aquele maluco ali. O Sorin Otomo vem aqui. Pera aí, tem como colocar gente com ele aqui? Deixa eu ver um negócio. Deixa eu dar transfer aqui do território dele pra esse cara aqui. Deixa eu ver. Preciso de uns caras aqui, maluco. Pra cá. Beleza. Tem uns negócios que eu simplesmente não vou usar, né? Então, whatever. Deixa sob domínio do cara aqui. Vamos colocar ele como dominador de todos os territórios aqui. Eu pensei que a gente fosse ser destruído pelo clã Mori nesse episódio aqui. Mas, tecnicamente, estamos indo bem. Beleza. Vamos lá. Deixa eu ver se já dá pra marchar com o Sorin Otomo aqui. Talvez não dê pra marchar. Deixa eu ver. 2.000 soldados apenas. Os caras estão sendo governados. Estão entrando na governança ainda. Deixa eu vir aqui, ó. Vou pedir ajuda dos aliados aqui. Deixa eu ver. Eu tomo esse cara aqui. O Yoshihiro, não sei se vale a pena. Deixa eu ver. Yoshihisa fica aí. Um fraco. Esse cara da tribo vem, porque você é forte. Província. Vamos lá. Beleza, vamos chamar a ajuda dos caras aqui. Quero esse castelo pra mim. Nossa, eles voltaram, galera. O clã Mori voltou. Sneak attack. Matar o cara lá não vale a pena. Honor commendation. Ah, o Kashin Koji pegou nível. Complicado isso aqui, hein? Será que já dá pra colocar alguém no castelo aqui? Não dá porque os caras estão marchando. Fudeu. Deixa eu tirar esse negócio aqui de defesa daqui. Pro cara poder marchar quando ele estiver pronto. Nossa, esses caras vão acabar com a gente, mano. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Destruir. Castelo inimigo. Vamos ver. Nossa, low. Caralho. Tudo low, velho. Tudo low essa merda aqui. Eu deveria recuar, galera. Porque a gente não vai conseguir invadir esse castelo aqui. Embora eu tenha chamado os caras pro pau, os caras podem lutar comigo naquela região ali, eu vou apanhar. Dias pra chegar aqui. Vamos vir aqui. Ah, não. Os caras estão... Ah, o cara já tá marchando já. Beleza. Viagem. Olha, vamos ver. Vamos ver essa última briga aqui no que vai dar. Ok. Capturamos o cara. Esse cara nasceu cego. Vamos recuar aqui. A gente tá fudido. Nossa comida vai acabar.
Beleza. Nossa, o maluco derrotou a gente aqui. Ah, 5, 5, 16, 4, 2, 5, 7, 9, 11. Não vai rolar. Não vai rolar. Acho que o certo seria cancelar esse ataque aqui. Não vai rolar, galera. Acho que eu vou estar cancelando esse ataque aqui, então. Deixa eu ver se eu tenho como pedir pro meu aliado cancelar o ataque. Não tem como. Ele vai atacar até a morte. É, maluco. Que bagulho difícil, cara. Arrasar, incitar. Vamos incitar ali. Beleza, esse cara quer fazer, deixa ele fazer. Vamos vir aqui em arrasar, já que os caras querem arrasar, né? Arrasar vai matar o soldadinho dos caras. Talvez tenha como tomar esse castelo aqui. Porradaria estancando, filho. Olha isso. O monge já pode marchar aqui, mas não vai rolar. Vamos ver. 4 mil soldados aqui. 3 mil aqui. Aqui não tem como colocar ninguém ainda. Deixa eu ver. Agora tem. Posso colocar minha mulher como líder. Posso colocar esse velho aqui. Eu queria colocar aquele monge lá que a gente recrutou. Não vai rolar. Ele nem tá aparecendo aqui, o desgraçado. Deixa eu ver. Eu desisto de achar esse monge. Vamos colocar esse cara aqui. Não, esse cara aqui vai ser um bom landholder. Esse cara aqui vai ser um bom lord aqui. E ele é bom em batalha, esse velho aqui. Vamos lá. Ah, que dificuldade, bicho. Deixa eu ver. Ah, não tem como colocar. Não tem como colocar outras paradas aqui, porque falta gente, né? Falta pessoa aqui. Vamos vir aqui. Canal de irrigação. Vamos botar nível 2. Mais soldado, vai prevenir desastre. Vamos lá. Vamos marchar com os soldados que tem aqui. Nossa, leva muito tempo, cara. E se eu botar como target aqui? Vamos lá. Pelo menos isso, né? Beleza, porradaria. Fizemos uma revolta aqui que vai atrasar os caras. E não atrasou, não. Pensei que a revolta fosse atrasar os caras aqui. Rumor. Caramba. Clear Farmland. Vamos sabotar o maluco todo aqui. Rumor. Distant Employment. Não, isso aqui não. Não quero saber. Farmland. Fazenda. Vamos botar esses caras pra fazer aqui. Caramba, doido. A gente tá... Estamos sabotando o clã Mori todinho, todinho. Não tá sobrando nada aqui. Beleza, o cara falhou na missão de arrasar. Beleza, derrotamos a unidade do cara. Ok. Recuar, acho que não é uma boa ideia, né? Vamos destruir aqui. Os caras vão tentar fugir. Aqui tá vindo um cara forte. Ah, talvez não seja uma boa ideia. Vamos recuar.
Pra não ser pinçado pelo maluco aqui. A gente vai ser pinçado se não recuar. Ih, morreu um cara nosso aqui. Foda. Ei, vai ter fome esse ano. Mas não aqui. Não na nossa ilha. Ok, transferir domínio. Tá bom. Vamos transferir aqui. Recuada. Esse cara aqui tá... Vou matar esse cara aqui. Ah, falhou. Cara, esse maluco só falha. Pô, botamos o cara pra recuar. Beleza. Terminamos um cara aqui. Boa. Vamos extrair um cara aqui. Vamos tirar mais um comandante dali. O cara vai morrer. Capturamos o castelo. É nosso. Beleza, é nosso. Esse cara não vai servir a gente. Eu vou mandar ele embora. É o seguinte, eles vão embora agora. O inimigo não vai? Deixa eu ver. Reparos urgentes. Eu não sei se esse cara vai embora agora ou se ele vai ficar lutando. Deixa eu ver como é que a gente vai fazer isso. É possível que o inimigo vá embora e ignore esse castelo aqui. É uma possibilidade. Vamos ver. Vamos colocar um cara só aqui. Tem uma chance do cara ignorar a gente e ir embora, né? Se isso funcionar... Deixa eu ver se eu consigo... Acho que eu vou ter que dar esse castelo pro outro maluco ali, não vou? Aquela habilidade de aumentar o range do Daimyo não fez diferença nenhuma. Talvez eu tenha que trocar ele de capital, né? Depois eu vejo isso. O monte tá tankando. Dá pra pegar esse cara aqui e pedir reforço. Talvez esse lugar vai cair. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser aqui. Confirma. Maluco. Vamos ver aqui os planos que dá pra colocar aqui nesse castelo aqui. Vai ter que ser defesa aqui. Ah, vai ter que ser alto, porque tá tudo quebrado. Isso é o ruim de invadir um castelo, né? Quando você dá Storm in the Castle... Quando você dá Storm, seu dinheiro vai embora. Criar uma província... Criar uma província com ele como líder? Não. Depois eu vou colocar essa província como província de outro personagem, mas não vou criar, não. Eu vi o estado da Masa, pode vir pra cá. Vamos lá. Complicado, esse maluco aqui com 5 mil vai tomar o castelo, galera.
Recua, sexo. 1800, 2013. A gente não vai chegar lá nunca, né? Deixa eu ver. Caralho, velho. Ó a distância, cara. Eu vou ir com menos soldados, então. Deixa eu ver. Ah, não adianta. Não adianta. Vamos com todo mundo, então. Vamos logo. Bom, esse castelo vai cair. Não tem o que fazer. Vamos ver. Se a gente conseguir fazer reparos urgentes no castelo... Pronto. Conseguimos manter o castelo por mais tempo. Vamos ver aqui. Vamos lá, reparo. Vai custar labor. Dá pra recuperar 3 mil de HP com esse cara aqui. Vamos lá. Maluco? Melhorar comércio? Não, inútil. Esse cara aqui tem que recuar. Esse cara não é meu, né? Eu não mando nele. 4 mil. Eu acho que dá pra segurar. Vamos ver. Ah, o cara saiu do reparo. Ok. O cara tá... Ele tá dando blockade porque ele não vai conseguir tankar. Esse castelo é nosso, galera. Não! Eu vou capturar de novo, beleza. Eu vou capturar de novo, sem problema. Vamos extrair o maluco. Que a gente ia extrair. Eu vou capturar esse castelo de novo. Ó, você vai dominar, deixa eu ver. Dominion. Vou colocar ele aqui. Ó, fica aqui. Por 20 anos. Vai lá. Beleza, conseguimos mais um cara. Pronto. Dá pra incitar uma revolta aqui. Pra sabotar o cara. Vai lá, sexo. Agora a gente tá com tanta grana que não tem problema. Vamos vir aqui, vamos tomar esse castelo de novo. Acabamos com o cara aqui, pronto. Destruímos mais um cara aqui. Olha como é poderoso o exército desse cara aqui. Beleza, o castelo é nosso. Conseguimos de novo. Boa. Só que eu vou fazer o seguinte aqui, galera. Derrota esse cara aqui. Eu vou entregar esse castelo aqui pro aliado ali da província aqui. Deixa eu ver aqui. Não dá? Não dá pra entregar pra ele, não? Ah, Organized Castle. Acho que é aqui. Pronto, pode ficar pra você. Vamos lá. Pronto, é seu castelo agora. Caramba, conseguimos, cara. E esse cara aqui vai conseguir derrotar esse cara aqui, porque esse cara é muito mais forte. Olha isso. 400. Os caras estão tudo vindo pra cima, né? Eles não aceitam perder o castelo. Beleza, acabamos com esse cara aqui. Eu tenho 10 dias de provisão, cara. Falta um castelo pra gente unificar a província, que é justamente esse castelo aqui. O Moji. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. Conseguimos tomar o castelo desse lado aqui. Nosso clã tá mais forte do que nunca. Eu prefiro deixar umas províncias sem o controle direto do Daimyo, ou com controle enfraquecido, porque desse jeito eu controlo os soldados que tem nela, né? Tipo esse monge aqui que eu posso mandar atacar aqui. Mas só no próximo episódio.
A gente vai estar tomando toda a ilha de Kyushu. Essa região aqui. É Satsuma ou é Kyushu? Eu nunca sei. Bom, vejo vocês no próximo episódio. Fui!